Fala rapaziada, beleza? Na segunda parte da nossa viagem, mostrando o terceiro dia e segundo dia do passeio, visitamos São Miguel dos Milagres, eu não sei qual é o sinal, e um dia em que o sol ficou tímido, com o céu nublado e um pouco de chuva. Mesmo assim, conseguimos aproveitar para conhecer a piscina natural. O mar não está tão cristalino por causa do período de chuva, mas tiramos uma boa foto, já registramos tudo de vídeo. Também, continuando da mesma parte de hoje, na quarto dia do passeio e terceiro dia do passeio, acordamos cedo para conhecer Maragogi e todos os lugares mais visitados na região. Pegamos muita chuva, o tempo estava bem fechado, o que atrapalhou o passeio. Mesmo assim, aproveitando como que deu conhecer um pouco, registrar alguma coisa a imagem. Confira agora a foto e o vídeo para vocês que vão poder continuando deste de hoje. Bota a vinheta agora. Tá.
Aí pessoal, assistiram desse vídeo de hoje. Pois é muita situação triste, não teve muito sorte. E acontece que o mês de junho é o próprio lado do Nordeste, que é sempre que chove. É muito contrário, aqui no Sul faz frio, lá no Nordeste faz calor e chove muito semana inteira. Vocês assistiram todos daquele, o pior momento foi Maragogi. Por isso que ficava muito dentro, ficava muito preso. Mas aproveitar o que for passeio, mesmo na chuva, um pouquinho frio por causa do bug, sentamos assim por causa do vento. E o próximo serviço vocês vão assistir é o final da parte do nosso passeio. Vai ser muito incrível, será? Então se aproveita, se você não fez inscrito, então aproveita agora, naquele embaixo da barrinha vermelha, se inscreve e também ativa o sininho para você não perder o próximo, o novo de vídeo para você assistir. Valeu, muito obrigado e até a próxima.